Oi, pessoal, para vocês. Hoje estou com mais um vídeo e neste vídeo estou aqui trazendo esse aplicativo aqui que chama Camila, um editor de fotos muito bom. E eu vou mostrar aqui como é que ele funciona. Então, tem aqui para você tirar uma foto e para escolher a galeria, e aqui tem as informações do app. É um app grátis, é até certa parte, depois você compra as coisas. E eu vou escolher aqui uma foto e já peguei aqui uma imagem do Mario, e aqui logo de cara, quando você abre a imagem, aparece essas opções aqui, como vocês podem estar observando. Temos aqui vários efeitos bem legais. Eu vou colocar esse daqui e dá pra você regular o quanto do efeito você quer, entendeu? Daí tem mais aqui, dá pra você colocar tipo um por cima do outro, que nem eu acabei de fazer, e tirar um pouco da opacidade dele. Tem aqui pra você comprar também, né? Tipo, pacote premium ali. Tem uns de graça que eu baixei, como esses daqui, que são preto e branco, e esse daqui, esse outro aqui. Vem bastante, como vocês podem ver, ó. E é de graça esses dois. Aqui tem a loja. Tá sem internet, mas releva. Aqui tem a opção dos stickers, né? Porque não pode faltar stickers. Também tem aqui pra comprar e tals, mas eu não posso comprar. Você pode pegar aqui um sticker legal. Eu vou cortar aqui, ó, nessa opção aqui, ó, pequenininha. Eu já vou vir nela aqui já, direto. Depois eu volto nas outras e dá pra você cortar. Eu vou cortar pra ficar um pouquinho melhor, pra vocês observarem a imagem. Voltando aqui nos stickers, você pode pegar um sticker aqui. Deixa eu ver um que fica bem legal. Vamos fazer o Mario segurando um machado, porque o Mario está segurando o machado, se ele é um encanador. Pergunte pra ele, ok. Não dá pra ver direito, dá pra você virar do jeito que ele tava. Só que é muito branco, né? Isso é um pouco ruim. E tem vários stickers legais. Então tem como você colocar um texto também. E é uma coisa que se diferencia muito, tipo... Eu vou colocar aqui um texto. Dá pra você editar a cor do texto pra, sei lá, vou pôr o Mario verde, sendo que ele é vermelho, o Luigi que é verde, mas... Enfim, ó, tem vários tipos de fontes. Eu gosto dessa daqui, acho essa daqui da hora. Vamos por aqui, fica uma coisa bem legal. Tem vários tipos de fontes, só você dar uma olhada aí, que é que formas, né? São formas. Aí dá pra você colocar, blá blá blá, bem da hora. Dá pra você tirar a opacidade, deixar menor, deixar maior. Você que sabe como é que você vai pôr. Eu vou pôr o redondo, que eu acho que é mais legal. Vou tirar um pouco da opacidade também. Agora temos aqui os ajustes normais, né? Brilho, se você quer mais brilho, menos brilho. Se você quer mais contraste ou menos contraste. Se você quer exposição, sem exposição. Realce, sombra. Sombra eu não entendi muito, mas enfim, temos sombra também. E a saturação. Aqui também tem mais coisas, tem o aquecimento global, temos também pra vocês editarem as cores, que é uma coisa muito completa daí, que é o RGB, né? A nitidez também, que é se você quer um pouco mais nítido. E vinheta aqui, deixa um pouco mais escuro, alguma coisa assim, não vi muita diferença. Aqui dá pra você deixar quadrado, mas ele já tá quadrado, criou uma borda bem pequena aqui no canto. E dá pra você mudar a cor da borda. Ah, e dá pra você também trocar, tipo, por uns coisas assim, sabe, em vez de ficar aquele branco do InstaSize. Então ele faz esse trabalho pra você também. Aqui, como eu falei, dá pra cortar, dá pra você cortar livremente, dá pra cortar no tamanho do Instagram, né, quadrado. É 3x4, 4x3 e 16x9. Aqui temos pra você girar, caso você queira girar a imagem, girar horizontal, girar vertical, se você quer fazer assim nela, fica uma coisinha legal. Dá pra você colocar um fisheye sem ter fisheye, olha que da hora. Acho que esse é um dos efeitos mais da hora que tem. E tem 3D também, ó, que é uma coisa bem da hora, que eu acho que se você pôr óculos vai ficar 3D mesmo. E dá pra você criar colagens, pegar várias outras fotos também, ó, você vem aqui, adiciona uma foto e tal. Enfim, esse é o aplicativo. Pra salvar depois, é só vocês virem aqui no botãozinho de compartilhar. Você pode compartilhar direto pro seu Instagram, Twitter, Facebook ou os outros aplicativos aqui e continuar editando lá, né? Ou salvar, sei lá, no Dropbox, qualquer coisa assim. E você clica aqui pra salvar foto no seu aparelho. Você pode tirar a última coisa que você fez, que no caso foi 3D. E aqui você sai. E daí tem aqui, se você tem realmente certeza disso aí. Também tem o Pro, que você compra tudo por R$14,99. Isso, muito bem, câmera. Esse é um aplicativo muito legal. Eu gostei bastante, é bem completo. É que vocês, nas informações, vocês têm pra enviar uma mensagem, pra curtir uma web, que eu acho que é o site dele, e o Instagram. E é isso, esse aplicativo...